Vamos falar de moda, vamos falar hoje de uma grande promoção da Fórum Masculina. No corner da Louvre, aqui em Ribeirão Preto, eu tô aqui com a Mames, que traz aí grandes dicas com 50% de desconto. Exatamente, a Louvre tem, aqui dentro da Louvre, uma Fórum Masculina, com a coleção completa e mais, a coleção completa masculina da Fórum, com 50% de desconto. Você escolhe a peça: polo, calça jeans, bermuda, moletom tudo com 50% de desconto. Bom, vamos lá então, a gente vai começar trazendo uns looks super legais. Aqui, olha, a mãe me separou uma bermuda linda de elanca, super bacana, que o preço dela de etiqueta era 369. Agora com 50% de desconto, 184,50. É uma bermuda super estilosa, que tem um bolso faca, linha alfaiataria lindíssima, muitas cores, todos os tamanhos. Olha só e olha para compor que lindo. Você consegue fazer um look bem bacana com a Apollo. A Apollo tem na preta, tem cores variadas, tecidos variados. Olha essa outra todas elas os tons neutros todos se combinam entre si você vê aqui que eu peguei uma preta com vinho fica lindo a mais clarinha com vinho fica lindo vamos ver o preço da polo as polos os preços variam depende do tecido essa que está no tecido de gorgurão o preço de etiqueta era 269 reais agora com 50% por cento de desconto fica 134 reais as polos tem todas as cores a gente pegou duas básicas para você vocês terem uma ideia. Mas tem todas as cores modernas, tem as tradicionais, tem piquete tem algodão, todas as polos da Fórum que tem um produto excelente, né, Lelinha? Com 50% de desconto. Agora, olha só o moletom, que bacana, um moletom lindíssimo. Essas peças que já são peças de inverno também entram na promoção? Também entram na promoção, são peças já do outono inverno dessa coleção, os moletons tem aquele que é mais pesado para mais frio, tem o de algodão que é mais leve. Esse, por exemplo, Lelinha, custava R$ vai ficar 198 reais. Olha isso, gente. É metade do preço. E o jeans também entra na grande promoção. A gente separou aqui. Um modelo, um modelo com stretch, olha gente, esse modelo os homens que usam adoram, porque traz muito conforto, é aquela peça que veste muito bem. Então olha só, um jeans aqui, ó, da Fórum super bacana com stretch. O preço de etiqueta, esta calça custava R$ reais. agora com 50% de desconto, vai ficar R$ O jeans tem muitos modelos, tem aqueles modelos modernos com destroy, tem o tradicional. Esse, por exemplo, é uma linha da Fórum que se chama Active. Eles dizem que é o jeans que não tem memória, porque você senta, ela não marca o joelho, é super confortável, tudo 50% de desconto. É isso aí, tudo isso é aqui, você pode ver aqui, ó olha só, tem cores variadas, tem brim colorido, tem bermuda, tem várias lavagens de jeans, tudo... Com 50% de desconto, é metade do preço aqui na Louvre, aqui no corner da Fórum, dentro da Louvre. Precisa correr para cá? Sim, você precisa vir para cá conhecer, visitar a Fórum Masculina dentro da Louvre. 50% de desconto e ainda para dividir. Tudo isso é Louvre, Ribeirão Preto, na Rua João Penteado, esquina com São José.